Isso aí, vamos aí agora, Nürburgring. Rapaz, tá rápido, hein? Ai, meu Deus! Que isso? Vamos lá. 51 segundos, hein? Então, um trecho é longo. Meu sonho é fazer uma volta completa de ouro aqui nessa pista inteira. Que isso, cara? Coisa horrível. Tem que frear muito. Quando você freia, fica horrível de virar o volante. Deixa eu entender esse carro. Vamos com calma, né? Tá calma nessa hora. Ah, não, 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 não. Foi horrível. Eu sei. Mas vamos lá, foi a primeira. Ah! Só vou melhorar um pouco o tempo. Vai, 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 vai. Beleza. Dá pra melhorar bem. Que essa foi uma volta que ficou meio cagada. Com vários pontos de melhoria. Vamos lá. Dá pra explorar um pouquinho mais essa zebra aqui, ó. Ah, explorei demais, né? Abusei, abusei. Que merda, hein? Cacete, é muito irregular essa pista, meu Deus. Ela é muito cheia das curvinhas.
freou, reduziu, virou. Vai, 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 vai. Aqui joga um pouco antes pra virar, ó. Virei. Aí. Freou, freou. Reduz. Ai, não, não, não. Demorei pra entrar na curva. Será que vai dar? Deu. Com essa última curva sendo feita da pior maneira possível, deu certo. Ufa, ufinha, vamos lá. Caraca, Nürburgring é pesado. Então aqui o primeiro lance foi, aqui tem que frear muito bem. Freia bastante o carro, joga já pra zebra. Diminui o máximo que você conseguir pra contornar essa segunda curva. Beleza, sai acelerando em segunda, tentando controlar o carro, né? Porque ele é bem bastante potência, ele meio que dá umas derrapadas. Essa daí já vem fechando, tenta fazer a curva com certa velocidade constante, né? Pode explorar um pouco essa zebra. Essa próxima curva, ela vale a pena se acertar, porque sai na velocidade, você pode ganhar muito tempo. Então, assim, vim com ela um pouquinho mais fechada, tá? Aí você vai vir em alta velocidade. Pode jogar o carro já pra virar bem em cima dessa zebra aí. E a última curva que eu fiz de uma maneira horrível. Eu demorei muito pra fechar nela. Pra fazer ela lá na frente, tá tudo errado. Mas ainda assim deu tempo. Se você vier um pouquinho mais colado ali na zebra, dá pra fazer um tempo ainda melhor. Acertando o ponto de freada dessa curva. Beleza? Valeu!